Fala pessoal, notícia que está circulando aí por todo lugar em relação aos streamings da Paramount e também da Comcast. Nos últimos anos nós tivemos uma grande proliferação, né, de serviço de streaming, muitas opções disponíveis no mercado, mas estamos chegando a um ponto que parece que os serviços estão começando a regredir e ao invés dessa pulverização que a gente teve, né, no mundo dos streamings, parece que eles estão começando a se juntar. Por exemplo, a Disney já fez uma parceria com a Fox, né, já se juntaram. A gente percebe que plataformas como HBO, Discovery Plus também, em breve nós vamos ter aqui no Brasil o Max. A própria Disney anunciou, né, que vai se fundir em um serviço só, então parece que esse é um caminho, né, que os serviços estão buscando. E a Paramount, que já há um tempo está a notícia, né, que está para a venda ou está procurando novas parcerias. Houve especulações que a Apple e a Amazon comprariam a Paramount, mas a notícia mais atual que a gente tem, e parece que é uma notícia que tem fortes indícios de que irá acontecer, é que a Paramount pode se juntar com o serviço Comcast, que é dono do Peacock, Estúdio Universal e também da DreamWorks, entre outros serviços. É uma notícia que está circulando, né, nos principais jornais americanos, como por exemplo o The Wall Street Journal. Há uma especulação então, né, que esses dois serviços poderiam se juntar. A Paramount, que ainda não está no mesmo patamar, né, de serviços como Netflix, HBO Max, até mesmo da Disney. É uma empresa que também é dono da Pluto TV, né, que é o serviço grátis de streaming. Então poderemos ter mudanças no futuro, né? Ainda a gente não tem detalhes sobre isso, mas há um forte indício que isso poderá acontecer então nos próximos meses, e a gente precisa saber, né, o que realmente vai acontecer, se vai se tornar apenas um serviço, ou se a Paramount vai implementar novos conteúdos, ou até mesmo se a empresa vai ser totalmente vendida, né, e passar para as mãos de outro gerenciador, né? Isso pode mudar bastante o serviço, né, de como ele funciona, mas vamos aguardar os próximos detalhes. Qualquer outra novidade a gente sempre compartilha com vocês aqui no canal. Mais um serviço de streaming que está prestes a fazer uma fusão, uma nova parceria. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se puder deixar aquele like aí, nos ajuda sempre a continuar aqui trazendo todas as informações e atualizações. Até o próximo vídeo então. Tchau, tchau.